já que vai se dar o desfrute, por que não vai logo nua de uma vez, hein? Pronto, Janet! O meu vestido! O que foi que você fez, sua bruaca? Olha isso, Jana. Nessa casa, minha irmã, você não entra de novo. Que diabo de furtunço é esse? Mãe? Genésia e Maria do Socorro. E essa tipa que começou? Foi tu, coisa ruim. Ela. A gente vai